Fala aí pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para Água Santa Rio Claro. É isso galera, é decisão, vale vaga na Série A1 do Campeonato Paulista de 2022. O Água Santa aqui no jogo de ida venceu o Rio Claro lá no Augusto Schmidt por 2-0 e agora pode perder até por um gol de diferença e garante vaga e a volta à elite do futebol paulista. Já o Rio Claro precisa no mínimo de 2-0 para levar a decisão aos pênaltis. Caso o Rio Claro faça 3-0, aí a equipe garante a classificação e o acesso aí à próximo Campeonato Paulista, né? Lembrando que na outra semifinal temos o confronto entre São Bernardo e Oeste e essa é a semifinal. Próximo jogo é a grande decisão e o Água Santa já saiu jogando e eu peço a todos, por favor, que deixe seu like aqui no vídeo para ajudar na divulgação para que os vídeos do Campeonato Paulista da Série A2. Continue firme e fortes aqui no canal. É isso aí, pessoal. Vamos lá. Deixa aquele like pra dar aquela força pro canal. Tamo aí na reta final da Série A2 do Campeonato Paulista. Vale muito para os dois times. Pressionou a Água Santa. Lele levou linha de fundo. Tentou o tapa ali na meia, não conseguiu a sequência. Vem trabalhando a equipe de Diadema. Luiz Ricardo domina, segura, dá o giro, toca para Marzagão. Vem trabalhando, Luan Dias protegeu. Belo tapa, jogada de linha de fundo. Olha o Água Santa, após o primeiro! Gol! Do Água Santa! Para fazer o primeiro nessa decisão. Uma ótima jogada trabalhada, o Água Santa faz o primeiro na partida, ampliando a sua vantagem, chegando a 3 gols de saldo. Olha o tapa do Luan Dias, aí o Dadá tocou na meia e o Renato Júnior chegou fechando pro fundo do gol. É o Água Santa fazendo o primeiro por aqui. É isso aí pessoal, e agora aqui no canal Rodrigo M18 você tem Água Santa 1, Rio Claro 0. É, o Rio Claro vai ter que fazer literalmente um milagre para buscar essa classificação. Marzagão, Lele, tentou tapar na frente, pressiona por aqui a equipe do Água Santa. Helder, toca para Luan Dias. Vem distribuindo o jogo, Tauan abriu na esquerda, Dadá dominou, tocou, pode ser um grande lance, olha o Água Santa chegando. Não conseguiu dar sequência no lance, melhor para a equipe do Rio Claro. O tempo vai passando, já estamos com 19 minutos de partida. Por enquanto, 1-0 para a equipe de Diadema. E vem avançando o Luiz Ricardo pela direita, toca para Lele. Lele devolve aqui na lateral, vem avançando bem o Água Santa. Protegeu, segurou, deu giro, tocou para Lele. Tem a movimentação dos companheiros, Marçagão tá com ela. Tocou, bela bola para Luan Dias. Caprichou, arriscou pro gol, para fora. Grande chance do Água Santa, que parte para cima e vem em busca do gol. Aí a ótima jogada trabalhada. A finalização da entrada ali da grande área. É o Água Santa que acabou sendo rebaixado, né, no Campeonato Paulista de 2020. E tenta voltar para a elite do futebol paulista na primeira temporada aqui na Série A2. Já o Rio Claro também quer voltar aí à elite do futebol paulista. Faz sempre bons campeonatos aqui na Série A2. Vem Alisson na cobrança. 27 minutos por enquanto, 1-0 para o Água Santa. Magno dominou, segurou, pressionou o Água Santa. A arbitragem marcou falta ali, mas deu vantagem no lance. Protegeu, olha o perigo, olha o Rio Claro chegando! Bateu bem pro gol. Fica ligado ali, dá uma cobrada o goleirão Oliveira. O Água Santa aqui nas quartas de final superou a equipe da Portuguesa. Já o Rio Claro passou pela equipe do Red Bull Brasil. Vem Oliveira na cobrança, lança lá na frente, buscando o Renato Júnior. Ele que fez o gol da partida, que vai dando a vantagem para a equipe da Água Santa. Alisson toca para Kelvin, tenta o giro, intercepta bem para aqui Luiz Ricardo. Vem trazendo o Água Santa para o ataque, Renato Júnior protegeu, tocou para Luan Dias, belo tapa para Dadá, para fazer o segundo do Água Santa. A batida vai para fora, que chance! Que chance foi essa, bela chegada da equipe no Água Santa.
Aí a batida pro gol. Por pouco não pinta o segundo da equipe de Diadema. O tempo vai passando, já estamos com 35 minutos nessa semifinal. Vale vaga na elite do futebol paulista de 2022. Roger Bernardo toca para Magno. Renato Júnior tá por ali pressionando. Olha o lançamento, Luiz Ricardo dividiu, brigou, sobrou. Helder tentou interceptar, essa bola vai sobrar por aqui para Alisson. Volta bem Luiz Ricardo na cobertura, ele pisa na bola. Acabou se enrolando por ali. Volta na marcação, fica com a bola, toca na frente para Lele. Vem avançando a equipe da Água Santa. Marzagão vem avançando e trazendo o time para o ataque. Tem Renato e tem Dadá pedindo, um belo tapa na frente. Olha a cobertura do Rio Claro, tenta sair jogando, Dadá pressiona, deu certo por ali. Vem trabalhando Água Santa, dominou, segurou, bela devolução para fazer o segundo. Salvou o goleirão. Pressão da Água Santa, segurou, abriu, Dadá cruzou na medida para o segundo gol. Para fora! E final de primeiro tempo. Por enquanto, Água Santa 1, Rio Claro 0. E é isso aí, pessoal. E o Rio Claro já saiu jogando. Vamos lá, segundo tempo, bola rolando. É o Rio Claro que precisa literalmente de um milagre para buscar essa classificação. No mínimo, 3 gols. Fazer 3-1 aí no segundo tempo. Água Santa já estaciona o ônibus ali na entrada da grande área para segurar esse resultado. Jean tocou para Alisson, vem na movimentação. Rio Claro pode ser um grande lance. A jogada ali pela esquerda intercepta bem a marcação. Marzagão tentou sair jogando. Jean recupera a bola, toca para Cezinha. Cezinha tentou a jogada ali na entrada da grande área. Volta a equipe do Rio Claro, fica com a bola. Juan pressiona em cima. Toninho protegeu, segurou, toca para Jean. Vem trabalhando a equipe do Rio Claro. Olha o tapa na frente, belo lance. Chega bem para ali o Luiz Ricardo. E é escanteio. Escanteio aqui pela esquerda. Vai pintar a bola lá dentro da área. Vem Alisson na cobrança. Mandou lá dentro. Corta a zaga da Água Santa. O tempo vai passando. Já estamos com quase 59 minutos de partida. Vem trabalhando a equipe do Rio Claro. Pressionando em cima. Olha o tapa na frente. Cezinha dominou. Arriscou para o gol. Explode em cima da zaga. Dadá. Tentou o lançamento buscando por ali Renato Júnior, dividiu, brigou, melhor para a zaga do Rio Claro. O tempo vai passando, já estamos com 65 minutos. Com este resultado, Água Santa vai voltando à elite do futebol paulista. Toninho escapou, cruzou lá dentro, olha o gol! Gol! Do Rio Claro! Para fazer um gol de empate por aqui para em busca dessa classificação. Vale muito mais do que uma vaga na grande final da Série A2 do Campeonato Paulista. Vale a vaga na elite do futebol paulista em 2022. Aí a ótima jogada aqui pela direita, pintou o cruzamento. E a cabeçada firme no canto esquerdo do goleirão Oliveira. Parte para cima a equipe do Rio Claro. Tem tempo para buscar essa classificação e esse acesso. É isso aí, pessoal. E agora aqui no canal Rodrigo Game 18 você tem Água Santa 1, Rio Claro também 1. É, vamos ver. O Água Santa que fez o mesmo resultado, né? Mesmo placar de 2-0 no jogo de ida contra a Portuguesa. E no último jogo foi aquele desespero no finalzinho da partida. Portuguesa fez 2-1, mas no final Água Santa garantiu a vaga na semifinal. Será que vai ser do mesmo jeito agora, nesta partida? Chega por aqui dividindo. Vamos ver o que a arbitragem vai marcar. Pelo jeito tá marcando falta pro Água Santa. Opa, falta pro Rio Claro. Vem Toninho na cobrança, tem pressa, toca na frente. Acaba errando na saída de bola, Renato Júnior toca para Dadá. Mela devolução na frente, Renato Júnior escapou bem na marcação. Chega firme por ali a cobertura, Renato Júnior fica indignado, pedindo falta. E segue o jogo, bola rolando. Formigoni toca para Magno, faz abertura aqui na direita para Cezinha. Cezinha na meia para Maicon Aquino. Mela devolução. Cezinha dominou, segurou, tentou limpar a marcação, pediu falta. A arbitragem manda seguir o lance. E o Água Santa vem trazendo o time para ataque. Olha o lançamento. Renato Júnior
Dividiu ali com o Magno, melhor pro jogador do Rio Claro. Jean tocou pra Cezinha. Olha o Rio Claro chegando com qualidade. Cezinha vai bater pro gol! Espalma Oliveira! Grande defesa! Vai pra cima, vai na pressão a equipe do Rio Claro. É jogo movimentado, meus amigos. Vale muito para os dois times. Vale uma temporada na elite do principal campeonato estadual do Brasil. Olha o Jean cabeceando para o gol. Segura Oliveira. Vai passando o tempo. O Água Santa vai conquistando a vaga na Série A1 de 2022. Também na grande final do campeonato. Jean tocou para Cezinha, tentou a sequência do lance. Já estamos nos acréscimos. A arbitragem aponta 2 minutos por aqui no 1º de maio. A abertura na direita, Luan Dias. Se enrolou por ali. Deixou a bola sair para a lateral. E a arbitragem apontou final. Final de partida. E o Água Santa está na elite do futebol paulista em 2022 e também na grande final. Final que vai acontecer contra o São Bernardo ou contra a equipe do Oeste. Primeiro jogo foi 1-1 e agora a gente vai acompanhar também este outro confronto, beleza? Então é isso, pessoal. Um forte abraço. Fique ligado, hein? 2022 teremos aí Rio Claro ou Água Santa na elite do futebol paulista. Tamo junto. Um forte abraço. Até mais. Canal Rodrigo Games 8 aqui. O melhor time é o seu.